get a good feeling, yeah. Yeah.
Desfile da Kidsmania. É a loja aqui na cidade de Ourinhos, que está completando um ano de sucesso, um ano oferecendo o melhor para o povo de Ourinhos, para os seus clientes, para os seus amigos. E a Kidsmania, em nome dos seus proprietários, dos seus diretores, agradece o amor e o carinho pelo acolhimento de todos vocês. E o desfile continua, viu? Da Kidsmania. E olha, ali você encontra uma grande variedade de roupinhas para o seu bebê, carrinho de bebê, móveis, cadeirinhas para automóveis, roupas, calçados, acessórios, tem tudo, gente. E também, claro, com o menor preço e as melhores condições de pagamento. Aqui do Kidsmania fica na Cardoso Ribeiro 391, ao lado do calçadão. Telefone 3026-2292. Kidsmania! Se você quer ficar, é com batatão. Se você quer sorrir, brincar com batatão de batatão. Se você quer sorrir, brincar com batatão de batatão. Se você quer sorrir, é com batatão. Se você quer brincar, é com batatão. Se você quer sorrir, brincar com batatão de batatão.